Boa tarde, pessoal, mais uma vez eu estou aqui para falar do Siena Tetaflu, ano 2012, né? Falar de um barulho que vocês podem até ouvir aqui. Eu vou gravar aqui na filmagem para vocês ouvirem esse barulhinho. Esse barulhinho de caneta, como se fosse uma caneta batendo. Eu já fui em diversas oficinas, tucho, tem que abrir o motor, então você chega, é aquela velha frase, tem que deixar o carro aí, não faça isso, não deixe. Quando o cara começa, tem que deixar o carro aí, sai fora, né? O mecânico, a pessoa que não está mal intencionada, ele marca um horário para você levar o carro, né? Ele tem agenda, tem que deixar aí, às vezes nem olha para você, tem que deixar aí, não entra nessa não. Né? Eu já recebi diversos diagnósticos por causa do barulho desse carro. Que é tucho, tem que abrir o motor aí, que não sei o que. Mentira. Isso aqui nada mais do que umas palhetazinhas que parecem umas moedinhas que fica no cabeçote, que às vezes sai da medida. Né? São mais de 100 medidas. Né? Às vezes uma retífica troca na hora, isso, se ele tiver a medida ele troca, às vezes ele não tem, ele já te cobrou, aí não tem jeito, aí, né, ele não tem a medida, mas tem uns que falam a verdade, mas é muito raro, a maioria fala, isso aí é dentro do motor, isso aí não tem problema não, é assim mesmo, né? O motor é assim mesmo, é problema do motor que é velho, eles inventam o motor de história, mentira. É difícil achar, existe na retífica, geralmente eles não querem mais só fazer isso, né? Ele vai fazer o seguinte, ele vai falar, traz o cabeçote, que a gente faz tudo ao mesmo tempo, né? Tem uns que são mais sinceros, vai lá, não vale a pena fazer só isso, eu faço logo o cabeçote, limpeza, tudo mais, né? E fica em 400 e poucos reais e tal. Mas isso aqui, na verdade, geralmente, a pessoa séria que ele vai medir a palheta, ele vai testar as diversas palhetas que ele tem, até parar esse barulho. Aí ele já te cobrar em uma média de 150, 200 reais, né? E vai fazer isso, faz isso até na tua frente, tá bom? Esse barulhinho nada mais é do que isso. Eu esqueci o nome agora, mas parece uma moedinha que fica, ele tira a tampa do cabeçote e troca aquilo ali. Só isso, tá bom?